Pelado grande você não tá em arminha, paradinho. Gosto de arma brava. Ah, mas tu não é aquele cara que tirava o dourado na hora e agora? Não, calma. Ah, aí, ó, vai boiar. Pegou dois, três. Ó, cuidado. Isso, cuidado no motor. Tá tomando linha ainda, rapaz. Não cansou ainda. Poxa. Não é. Pode, né, gente? Aí, ó. Mostra a cara do Brasil pra ele. Não consigo. Traz ele pro Tio Miller. Tô pronto aí, Tio Miller. Vou botar ele pra cima então, tá na hora. Eu não sei se vai caber nesse puçadinho. Vai, vai. Cara, aqui não vai entrar no puçadinho. Vai, vai. Esse puçadinho tá meio furado, hein? Tem que pegar e já trazer pra cima. É bonito o peixe, hein? Não se afobe, não se afobe. Pode trazer ele devagar. Azar, esse foi pra encerar o expediente. Qual foto? Esse pulo aí foi pra encerar o expediente. Bem aqui, não tem nada aqui pra tirar. Só tomar uma banana aqui. Vem aqui pertinho. Fazer o quê? Conversar contigo, vem aqui. Eu vou pular na água, vou pegar esse dourado aí. Tá, calma que ele tá cansando. Lá não tá atravessado lá não. Não. Dá a foto que eu quero. Vai, Miller. Pega ele, por favor, tio Miller. Pra dentro. Dourado, muito obrigado, Henrique, muito obrigado. Esse olha é... o tamanho do bicho. Esse é o troféu, cara. Esse porra, é... olha. Esse é o tamanho, cara, do dourado. Ah, que loucura, cara. Pega lá, Léo. Valeu a pena uma semana. Que é isso? Tô tremendo. Acho que pode ter. Que bonitaço, hein, cara? Esse fazia sombra pro Dacicão lá, hein? Tava, né? Não fazia, não. Nunca tirei de mim. Vamos rasgar, eu acho, com a filha, né? Não, tá bem pesado. Vamos soltar o bicho agora?